Politicamente, sabemos que Cuba é um país que tem um longo histórico de relações diplomáticas e cooperação com o Brasil. Desde el punto de vista político, sabemos que Cuba es un país que tiene un largo historial de las relaciones diplomáticas y de la cooperación con Brasil. Somos países irmãos, compartilhamos muitas confluências. O presidente Lula sempre nos comanda essas boas relações, especialmente com a Cuba, que ele sempre teve uma relação forte. Então, estamos nesse momento reativando justamente essas relações. Campeões.